de Rotan após receber informação via Copom de que um indivíduo estava agredindo uma mulher a facãozadas em um bar pelo Jardim Gá. Equipe de Rotan, diante das informações, deslocando para o local, depara-se com o veículo em alta velocidade, momento em que frequentadores do bar afirmaram que o condutor do veículo seria o autor do fato. De imediato, iniciou-se um longo acompanhamento, onde o condutor trafegava-se por contramão de direção, trazendo risco para as pessoas que ali estavam, que ali transitavam. Foi realizada a abordagem e no momento da abordagem o indivíduo resistiu, sendo necessário o uso da força física para contê-lo e algemá-lo. Durante a busca veicular, foi encontrado no banco do passageiro os dois facões sujos de sangue. Foi indagado o autor sobre o sangue nas armas. Ele alegou que acabava de ter tentado matar a ex-cunhada e que evadiu após ver a presença policial. Diante do ocorrido, a equipe deslocou com as armas, o veículo e o autor até o CIOPS, onde ficou à disposição da autoridade competente, e outra equipe de Rotan deslocou com a vítima até a UPA, onde ela foi atendida. Fábio Mossoró, o trovão do entorno.